O envelhecimento populacional avança e, junto com ele, a inovação e a tecnologia. E isso é ótimo, pois nos possibilita soluções para uma longevidade mais sustentável. No programa de hoje, você confere algumas dessas soluções que têm ajudado idosos, famílias e também empresas a lidarem com a velhice de uma maneira mais especial. Acho que primeiro a gente precisa entender o que, que significa a palavra tecnologia. Né? Tecnologia geralmente está associada a máquinas, a equipamentos eletroeletrônicos, a coisas muito robustas. Mas, na verdade, aquele creme que a gente usa para dar uma disfarçada, né, nas marcas do tempo, tem tecnologia inserida. A tecnologia, ela pode ser sólida, ela pode ser teórica, ela pode ser um modelo conceitual, ela pode ser um dispositivo que inclua um smartphone. E aí, falando especificamente do contexto do envelhecimento, a gente tem um avanço muito grande, principalmente na tecnologia que está embarcada na medicina diagnóstica. Existem hoje inúmeras possibilidades de se fazer um diagnóstico precoce de doenças crônicas não transmissíveis, como diabetes, doenças cardiovasculares, câncer e Alzheimer. Tais doenças são responsáveis pela morte de muitas pessoas no Brasil e têm despertado o interesse da ciência em criar novas tecnologias para ajudar na forma como vamos envelhecer e no prolongamento da vida. Imagine só, pele artificial que funciona como monitoramento da nossa saúde interna, sangue artificial ou até mesmo uma fábrica de órgãos artificiais que diminuirá as filas para transplantes. Adesivos que ajudam a prevenir quedas. Será que essa é uma realidade possível para nós brasileiros? No contexto do Brasil, a gente acaba sendo levado a pensar que essas tecnologias ultramodernas nunca vão ser acessíveis, né? Mas a boa notícia é que muitas delas estão surgindo com base em outras tecnologias, como, por exemplo, os smartphones, que já são acessíveis até mesmo à população de mais baixa renda. Então, aplicativos que te ajudam a monitorar a sua saúde, aplicativos que permitem que, através do smartphone, você detecte até mesmo doenças coronárias, já existem, já são uma realidade, e basta simplesmente que a pessoa tenha um smartphone que possa instalar esse aplicativo e comece a usar. Eu já vinha trabalhando com inovação, estava desenvolvendo uma solução para hospitais, a área de qualidade, porque eu trabalhei 15 anos na rede DOR de hospitais aqui do Rio de Janeiro. Nesse meio, a gente já estava falando muito de inovação, de aplicativos, e aí eu comecei a lidar com essa questão dessa dor pessoal de ter dificuldades de acompanhar a gestão de cuidados da minha mãe. Aí resolvi criar não um aplicativo, ter uma ideia, e a gente soube de um edital da FAPERJ, do programa Startup Rio aqui do Rio de Janeiro. Na minha cabeça eu tinha duas situações. Eu precisava de desenvolver alguma solução colaborativa em que as pessoas que participam do cuidado conseguissem acompanhar a gestão e a rotina de cuidados. Eu precisava entender o que é essa rotina de cuidados e criar alguma ferramenta que facilitasse essa gestão. Foi assim que nasceu a startup Gero 360. A inquietação de um filho virou projeto. O projeto conquistou pessoas. E estas pessoas formaram uma equipe que uniu conhecimento, experiência e tecnologia para impactar positivamente a rotina de milhões de idosos e de suas famílias.
Dentre várias soluções pensadas e projetadas para ajudar a população idosa e as suas famílias, a Gero 360 criou um aplicativo que auxilia na gestão da rotina de cuidados. Lembretes para tomar o medicamento na hora certa, medições vitais, agenda de compromissos médicos. O diferencial do aplicativo é que tudo isso pode ser acompanhado pelas pessoas envolvidas no cuidado dessa pessoa idosa. Filhos, médicos, terapeutas formam juntos um círculo do cuidado. Eu acho que inovação não obrigatoriamente tem a ver com tecnologia. Você pode inovar com um modelo de negócio, você pode inovar com soluções colaborativas que usam até pouco da tecnologia que já está disponível hoje no mercado. Então a gente tem muito isso. Eu não sei se pela minha formação inicial de desenho industrial, a gente tem o meu filho está trabalhando com a gente também, Ricardo, ele é designer, ele que faz todo o design das nossas soluções. A gente está co-criando as soluções com o nosso público-alvo, né? com o idoso e agora com as instituições de longa permanência, a gente está lá dentro construindo junto com os profissionais que trabalham lá dentro qual é a melhor solução para atender o idoso. Inovação, ela pode estar atrelada à tecnologia ou não. E ainda que sim, que seja tecnologia, processos podem ser uma inovação. Ou seja, formas diferentes de fazer coisas e resolver problemas podem ser consideradas uma inovação. E as startups são, para mim, uma forma de mostrar que a inovação ela é acessível a diferentes públicos. Então, a gente tem startups, por exemplo, surgidas de comunidades. A gente tem startups que são criadas a partir de experiências pessoais, de vivências familiares. Eu acho que o fundamental é a iniciativa, né? A partir de um problema, a partir de uma dor. O envelhecimento populacional avança. Inovação e tecnologia se unem cada vez mais para apresentar soluções para os desafios que isso trará para o Brasil e para o mundo. Bengalas inteligentes com medidores de pressão sanguínea e navegadores GPS, relógios que ativam automaticamente serviços de emergência caso detectem algo de errado com a saúde do idoso. Enfim, são tantas inovações. As necessidades fomentam uma atmosfera de criatividade para a resolução de problemas. O robô era para tentar solucionar essa vontade da interação, né, o mais parecido com a interação presencial, né, porque se faz uma chamada por um smartphone, não é a mesma coisa, né? A tela é pequenininha, não é a mesma coisa, né? E aí, tem um ex-aluno meu que é professor da Federal da Paraíba e tinha um laboratório junto com alunos que também são da Federal do Rio Grande do Norte, né? E eles se compadeceram dessa minha necessidade, né? Eu ficava sempre dizendo, eu queria um sisteminha de telepresença, né? Marta é autora do livro É Tempo de Cuidar, onde compartilha suas experiências como cuidadora e também seus conhecimentos sobre a área do envelhecimento. Foi graças à tecnologia que ela conseguiu uma solução para gerenciar o cuidado à distância. Principalmente eu queria ir ao médico, eu queria as consultas médicas, entendeu? Que aí eu não vou convencer o médico, né, a abrir um Skype e a interagir comigo, né? Os médicos, o tempo deles é caro e é exíguo, né? Então, nós encontramos um médico que topou fazer essa experiência, né? Os meninos fizeram um protótipo do robô e a gente só, né? A ideia é que o robô é desmontável, né? Então, quando ela vai ao médico, essa empresa, a Cuidar Sênior, né? Que me dê serviço de acompanhamento para consulta médica, então ela sai com o neném e sai com o robozinho.
E é muito bom porque eu não preciso receber um relatório escrito dessa empresa de como foi a consulta. E eu consigo interagir com o médico, né? Para o médico também é complicado, né? Ele atende uma paciente de 90 anos cujo responsável mora a 2 mil quilômetros de distância. Então, ele é difícil, né? Não, a interação é difícil. Essa consulta foi assim, foi o teste desse protótipo, foi uma coisa maravilhosa, porque eu deveria ter ido lá, porque era a entrega de uma biópsia que ela tinha feito de tiroide, então era o caso que eu teria que ir a João Pessoa, né? E os custos aumentam, né? A cada consulta que o idoso tem, você tem que comprar uma passagem Rio, João Pessoa para ir, fica muito caro. Então, funcionou muito bem. A tecnologia possibilitou a Marta participar remotamente de consultas médicas com neném, conversar com ela, almoçar e passear. Obviamente, robôs não devem ser pensados como um meio de substituir a presença, mas sem dúvida ajudam e muito nos casos em que a distância geográfica é um obstáculo à presença real. A gente aí no Brasil tem uma cultura que é um pouco estagnada, um pouco inerte em relação àquilo que ao potencial do que a gente pode fazer, principalmente quando o assunto é envelhecimento, né? A gente acha que sempre alguém vai fazer alguma coisa ou que a gente nunca vai envelhecer, que a gente nunca vai chegar lá, vai ser jovem para sempre. É engraçado porque existe um movimento chamado anti-aging e as grandes marcas no mundo agora estão mudando isso e abrindo mão de qualquer movimento que vá no sentido de ser anti-envelhecimento. Elas estão preferindo admitir que é a realidade, né? Nós estamos envelhecendo. Vamos pensar então de que forma a gente pode fazer isso melhor. Nesse sentido, eu fundei recentemente uma startup que se chama WeAge. Nós somos uma edtech que trabalha com soluções focadas em gestão da longevidade da força de trabalho. Então, são soluções tecnológicas voltadas para os gestores das empresas. A ideia é que a gente forneça não só que a gente ofereça conhecimento especializado sobre o assunto, mas também ferramentas para que as empresas possam fazer uma gestão atenta aos fatores da longevidade que vão impactar a força de trabalho. A ideia é oferecer uma rede de apoio, uma rede de suporte para esses gestores. É um tema muito novo. Envelhecer é o que tem de mais moderno, de mais contemporâneo, então a gente não pode culpar as empresas por ainda não terem, pelo menos no Brasil, desenvolvido mecanismos tão avançados para fazer gestão de todas as questões que estão envolvidas. O que a gente faz é exatamente isso, é oferecer conhecimento especializado, oferecer uma plataforma com ferramentas e uma rede de apoio para que os gestores possam tomar decisões, melhores decisões relacionadas a tudo que diz respeito à longevidade que pode impactar a força de trabalho. O nosso objetivo é que no futuro nenhum trabalhador deixe de ter acesso ao trabalho ou boas condições de trabalho por conta da idade. Márcia é autora do livro Trabalho e Longevidade. É uma profunda pesquisadora do tema. Assim como Leônidas e a Marta, ela também teve uma história que a motivou a fazer e ser uma diferença para o universo do envelhecimento. O meu pai, quando eu nasci, meu pai tinha 41 anos, e isso hoje é uma coisa muito comum, mas há 40 anos isso era, né? Ele nasceu, quando eu nasci, digamos, ele foi pai velho. E aí uma determinada faixa, um determinado período da vida dele, eu ainda era criança, não entendia muito bem essas questões, mas ele perdeu o emprego. Em função da idade já avançada, ele foi trocado por uma mão de obra jovem, que na ocasião era mais barata. E foi muito difícil para ele conseguir recolocação, ele passou muito tempo, a gente enfrentou dificuldades financeiras, ele passou muito tempo em busca. Quando conseguiu uma recolocação, ele foi rebaixado de cargo. Mas ele teve que aceitar, porque ele precisava sustentar a família.
E aí o que aconteceu? Os chefes dele, os superiores, eram mais jovens. E isso trouxe para ele um conflito que só agravou a situação que ele já vinha conduzindo, toda a pressão que ele já vinha enfrentando, né, pela dificuldade de se recolocar. E isso trouxe para ele conflitos intergeracionais com os quais ele não conseguia lidar. Então, toda aquela obrigação, aquela coisa de ser o provedor da família. Minha mãe estava em casa, fazia os freelas dela, os trabalhos dela, mas ela tinha que cuidar de duas crianças pequenas. Ajudava, mas o homem sempre teve o papel de provedor, até hoje ainda é um pouco assim, né, na nossa sociedade. Então, a carga que ele acumulou, a responsabilidade, foi uma pressão tão grande para ele que ele chegou a se colocar num lugar para cometer suicídio. Então, a questão do suicídio, ela é muito particular. A pessoa que tenta suicídio, ela está querendo fugir, na verdade, não é da vida, é da dor. Por sorte, ou sei lá, né, alguma coincidência, a irmã dele conseguiu impedir e convencer a desistir daquilo. E aí depois as coisas foram acontecendo. Mas você vê, isso acontecia há quase 40 anos atrás, né? Mas ainda acontece hoje. Hoje a gente tem... Exatamente. A gente tem inúmeras tecnologias que prolongam a nossa vida, mas culturalmente nós ainda somos inóspitos, nós ainda somos muito pouco amigáveis às pessoas mais velhas e a convivência entre gerações. A questão é essa, né? Tem um envelhecimento populacional, vamos ter uma população idosa que vai precisar de cuidado, né? E a pergunta é, vai se fazer o que com isso? Como é que você vai dar solução para essa situação, né? Estamos avançando em estratégias para os serviços de assistência e para a introdução de novas ferramentas tecnológicas no setor da longevidade. Mas há espaço para mais. Muito mais. Eu gostaria que fosse mais fortemente, né? Que eu tivesse mais serviços que eu pudesse contratar e que eu tivesse mais produtos também que eu pudesse usar. A gente tem... Eu gostaria de ter um serviço de câmera instalado, né? Que me permitisse, né, falar também. João Pessoa é uma cidade pequena, então o máximo que você pode fazer é contratar um serviço que instala as câmeras e mantém essas câmeras no ar. Mas as câmeras já são... Elas são bem usadas para beber, né? As mães gostam de ver o que está acontecendo na casa. Para idoso, não tanto. Por exemplo, se eu estou, sei lá, passo 2 dias que eu não consigo ligar por telefone, né? Mas eu estou sempre vendo do meu celular, eu estou vendo como é que ela está. Então eu vejo que ela está na varanda, olhando mal, então não tem ninguém, eu sei que ela desceu. Eu me sinto mais próxima, né? Eu gostaria que fosse duas mãos, né? Eu gostaria de ter, assim, televisão de 60 polegadas, né, onde eu, né, eu ligasse daqui a televisão e eu aparecesse, a minha imagem aparecesse ali no meio. Tem tecnologia para isso, o que eu acho é que ainda não tem mercado maduro que demande isso. Sim. Né? A gente tem trabalhado muito ainda ouvindo pouco o idoso. Qual é a solução que está sendo construída na conversa com o idoso? Né? Eu acho que é difícil ainda você conseguir construir esse diálogo e tentar trazer essas informações do idoso. Mas não é um desafio insuperável, eu acho que a gente tem que pensar nisso. Né? Porque a gente encontra as soluções sob o nosso ponto de vista. Eu tenho o viés do familiar, os profissionais têm o viés do que eles aprenderam, do que eles se especializaram. Mas a gente tem ouvido muito pouco o idoso. E eu acho que é isso que é um desafio que a gente precisa entender e tentar trabalhar de alguma forma. O que eu gosto de fazer, né? Eu ligo, eu vejo pela câmera que ela está jantando. Então, o que eu quero? Eu quero acionar aquele robozinho daqui, eu quero levá-lo, ele está no canto da sala, eu quero levá-lo até a mesa e lá eu janto com ela.
Oi, neném, o que, que você está comendo? Ah, estou comendo tapioca. Ah, que bacana, coisa e tal, tal, tal. 10 minutos de companhia. Ela se sente super bem. Então, agora, por exemplo, né, eu tenho muito assunto com ela, porque eu tenho um iPad e aí eu tenho aquele álbum de fotos que é compartilhado, né? E ali eu vou contando o máximo possível da vida dela. O cachorro, é óbvio que algumas coisas eu nem tenho foto. Eu não tenho foto de um cachorro de quando eu era criança, mas eu vou no Google, pastor alemão preto. Aí vai lá, ela recorda que teve aquele cachorro. E agora todo dia vai foto do meu neto, que ela considera bisneto, né? Então ela vê, né, tomando banho, mamando, chorando, a roupa, o quarto, né? Então isso é uma coisa que não poderia ser feita. Não poderia ser feita, né? Toma tempo? Pouquíssimo. Inovação, tecnologia e envelhecimento. Há um futuro ansioso por saber quais serão as soluções para as evidentes mudanças demográficas. Estamos no caminho certo? O que ainda precisamos entender para caminhar com mais clareza e alcançar melhores resultados? A gente cada vez mais percebe a importância do design nas nossas soluções. Constrói as soluções sempre ouvindo muito a necessidade de quem vai usar a solução, prototipando as soluções antes de começar a desenvolver. Então, a gente valida primeiro a solução com os usuários e depois também participa de todos os testes iniciais, a gente vai construindo a solução. Isso tem muito a ver com design. A tecnologia, às vezes, a pessoa que eu nesse meio de startup, eu peguei muito jovem querendo trabalhar no mercado de startup, que era muito bom em tecnologia, programador e tudo, mas a interação com quem vai usar a solução é que faz toda a diferença. Você tem que construir junto, é o co-criar as soluções. Então, eu acho que esse é uma coisa que está nos posicionando de forma diferenciada no mercado. A gente está construindo as soluções junto com os nossos clientes. Então, existem muitos inventos que não são considerados inovação porque, na prática, eles não têm uma função real. É um devaneio do criador. Né, que é de difícil comercialização, ou é caríssima, ou a maioria das pessoas não tem condições de usar. Então, a diferença entre o que é tecnologia pura e o que é inovação, para mim, está basicamente no fato de você criar algo, que, né, uma coisa inédita, mas que pode ser comercializada, que pode ser aplicada, trazer benefícios práticos, impacto real na vida das pessoas. Esse é o lado bom do problema, que é o mercado que a longevidade está criando, é ter uma massa de pessoas que consumirão produtos e serviços, né? Esse é o lado bom do problema. Agora, para consumir você precisa de dinheiro. De onde é que vai vir dinheiro? Nem todo velho hoje vai poder usar, se aposentar com 65, depois viajar, né? Conhecer o mundo, morar numa casa, aquele ideal da aposentadoria cheia de prazer e cheia de, né, de liberdade, de você poder fazer as opções que você quer, não é para todo mundo, não. Então, é uma oportunidade do ponto de vista de mercado? É. Mas tem alguns serviços que a gente tem que ter uma visão, né, de como abordar esses serviços que não vão poder ser pagos por quem os consome. E eu acho que a tendência da tecnologia é, com o tempo, baratear e se tornar cada vez mais acessível. É lógico que, dependendo, a gente pode estar falando de algo de 10 anos, 20 anos, porque muitas dessas tecnologias sequer saíram dos laboratórios. A gente já tem conhecimento que elas existem, mas ainda elas não estão no ponto de serem comercializadas. Então, essa também é uma outra questão. Quanto tempo essas tecnologias vão levar para se tornarem acessíveis de um outro ponto de vista que não é o financeiro, mas que é o tecnológico, o tempo que a inovação leva para ser comercializada em grande escala. De nada adianta tecnologia e inovação se não mudarmos a nossa cultura de pensamento em relação ao envelhecimento.
Esse ajuste vai ajudar a criarmos uma geração futura que vai trazer ainda mais inovação e tecnologia, criando assim um ambiente muito mais favorável e digno para os nossos idosos brasileiros. Por volta de 2050, haverá no planeta mais gente acima dos 60 anos do que crianças e jovens. O poder de consumo dos idosos estará na casa dos 17 trilhões de dólares. O mundo dos negócios ainda engatinha quando se trata do tema. Mas essa já é uma realidade que demanda ações a serem postas em prática o quanto antes.